ce o ianna cumpu vai camera e vai cheșare nu no vai camera camera tera mapa i mostrare le schi recinto in recinto di mercato che catenana aver col recinto di sport então na base de que la camera suspending durante un mês em quanto ena averigua e depois de que la camera bin chomeli se chomam no vai pa camera pa faleles cuma ki recinto i mercado i catenana aver co campo de futebol pa ver catenana mesmo nada conforme o poder constata o baila o ajar cuma co ka está ki co catenana aver co campo ma eles tudo que eu olhei está falar ina construir prédio dentro do campo a única prédio que não construir armazém que não facilita ok que é que acontece a última primeira vez não vai câmara câmara mostrou eles como é pede que tem razão depois segunda vez é vai lá eu olhei na construir câmara dá coisa autorização não construir é vandaliza cá tudo o que é vandaliza cá cimento, areia, tudo que contém na bala é vandaliza. Apenas me pegam um telemóvel, firme eles, vai para a câmara de novo, câmara falam para vai para a polícia. Vai para a polícia, ou quem chega a polícia e manda chomeles na polícia. É falar, é punta eles de papéis, é que tem a punta, papel que tem de autorização, mostra. E eles é falar, que interessa de ter papéis, e eles, e de afia, é para ir na afia, é na vandaliza. Mentores de que lá em Moussa Touré, de Mabaio, que mentores de clã, mas aquilo aí que tem nada a ver, eles é não fácil só para mandar e má fé, é na agir de má fé, eles é de outro partido, a mim de outro partido, aquilo que é que se dissipará é na agir de má fé. A hoje para amanhã, me espanto a mente na mãe de que 15 crianças com dota, a maioria órfã, hoje, como o corpo lhe constata, é vandalizam com tudo, quebrando vidros de carro, vandalizar dos carros é vandalizar é recinto, fer chapé, faz tudo coisa. Faz ele para ver a fiança, para ser uma única fiança. É isso que passa. E na GG, para repor ordem, para ver eles, é falar como é na matam, segundo que fala, é hoje a polícia é bem ali, eles é polícia civil, pedra que eles recebem, eles querem, polícia judiciária, hoje é Tigala, Tigali, é curina de um lado para o outro, pedra que ele recebe, comandante de polícia é furar a cabeça, ele dizia também, ele dizia, se não faço o que é misto. Então, ele tem que pagar caro por isso. Para ver, ele dizia que a lei é que a puribinha com crianças contêm, para vandalizar, nem se fiança na nunda, é que a puribinha se quer. É que diz a justiça, atua, não trabalha a justiça, se perde, perde, se ganha, ganha, se perde também, tem que acertar. E que para vir vandalizar, não é que você diz, não. A minha fiança já lhe há 8 anos, com riba. Só vai de náfia. Tendo vai de casa, lhe há mais de 30 anos. Esse segundo casa, que outro casa, salabás. Vai, não riba mais. Migra, não riba. Não gosta que tem nada a ver com outro. Sim, para ver, não estar para já, vai de manga de viás, para ver. Eles de um partido, a mim de outro, que era quinta aquela que ia para se lá. Mas não gosta que a pude. E tem que se dissipar as coisas. Campanha acaba. Tudo acaba. Ódio que tem. A minha irmã de mim, com a mãe da minha, e depois a ser. Minha filha de mim, e depois a ser. Não tem minha irmã, o ser o papo é dessa. E depois a ser. Não gosta que tem nada a ver. Cada quem está vendo de que me ensina. Não gosta que tem nada a ver. Mas eles têm a osso e se dissipar as coisas. Não vai de polícia, canto beás, não vai de câmara, canto beás. Durante 2 meses, não, não faz. Não me se menciona, não me encaminha, se chama, não. Não coisa que tem nada a ver. Para ver de uns, e que cedo para tudo paga favas, mas e para questões de política, que é nada a ver. Desistir para ver que não tem que desistir. Se com e cama e mercado. Eles é teneba, principalmente Moussa e teneba se com. E bindicó. Ferra ali, 2 nacionais só que tem, talvez a mente não faça torcer. 6 passos que tem tudo é bindinâneas. Se a osa, a mim me se punha com, para ver como é que tem, para ver que na campo com não vai construir, não construir na área de mercado, não tem que divisão tem, mapa tem, tudo tem, câmara mostra eles, para ver como não tem que desistir. Não pode desistir, não desistir para quê? Acaba a câmara, a situação de que tinha espaço, que tem nada a ver com a minha casa.